E hoje tem fogueira. A fogueirinha é bem pequenininha. A nossa fogueirinha. Já tem um ali, ó, fumaçando. Marluce está por ali, esquentando sozinho. E hoje o clima é esse, olha. Hoje já deu uma librininha, já abriu o sol de novo. Só quem faz fogueira grande é quem tá querendo casar. Você não quer casar de novo? Quero mesmo não. Quero mesmo. Aí, o ferro ficou o formato do fogo, ó. Legal. É, deixa essas outras para São Pedro, São João. Olá pessoal, bom dia! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal Sítio Jardim de Maria. E olha só, pessoal, vocês acabaram de ver aí, né, o pedreiro montando aqui a fogueira de Santo Antônio. Hoje é dia dos namorados, véspera de Santo Antônio. A nossa fogueira está aqui e essa ali eu fiz ontem à noite e ainda está fumaçando, né, minha gente? E no vídeo anterior foi a mudança aqui do jardim para dar mais um espaçozinho aqui. A criança está ali mais um dia sem aula. Dá tchau. Dá tchau para a Aninha. Pronto. E hoje é mais um dia aqui, ó, de sol. E estou aqui, ó, peneirando uma terrinha aqui para aproveitar, né, o sol. Porque essa terra é a terra da cisterna. E a gente está peneirando aos poucos, né, para depois estar fazendo aí concluindo a nossa cisterna, né. Já estou separando ali. E vou aqui dar continuidade enquanto o pedreiro está trabalhando lá no sítio, no outro sítio, né, o sítio da mulher. Então, eu vou por aqui, concluindo aqui esse serviço. Bora lá pro vídeo. Mais tarde tem fogueira, viu? Essa fogueira é grande. Mais tarde a gente está acendendo aí essa fogueira aí para vocês acompanhar. Bora lá. No coração do sítio nasce mais que plantar. Nasce amor, nasce fé, nasce vontade de cuidar. Cada dia é luta, mas também é oração. E você do outro lado fortalece essa missão. Cada like é incentivo, cada comentário é luz. Vocês regam esse sonho que o Sítio Jardim de Maria conduz. E gratidão a todos os inscritos do canal que caminham com a gente do simples ao essencial. Sítio Jardim de Maria agradece de coração. Sementes de esperança em cada conexão. Quando a chuva demora, quando aperto o pão, lembro de vocês. Sinto força na mão. É abraço na tela, mas que alcança aqui. Como o sol de manhã que insiste em surgir. Cada gesto é cuidado, cada olhar é oração. Vocês fazem esse chão florir em cada estação. Onde dois ou mais sonham, Deus também quer
nesse chão de Maria. Juntos vamos plantar. Jarris, gratidão a todos os inscritos do canal que caminham com a gente do simples ao essencial. Sítio Jardim de Maria agradece de coração. Sementes de esperança em cada conexão. Jarris, gratidão a todos os inscritos do canal que caminham com a gente do simples ao essencial. Sítio Jardim de Maria agradece de coração. Sementes de esperança em cada conexão. Já peneirei bastante areia aqui, né? Agora eu vou cuidar no almoço, porque o pedreiro tá já chegando. Acredito que ele vai peneirar mais um pouquinho, né? Então vou deixar aí para ele dar continuidade. E aguardem a nossa fogueirona ali, que vai ser acesa hoje. Menino, mas aquilo não é Marluce não. Marluce, vem-te embora, Marluce. Olhando Marluce onde tá. E aqui tá a fogueira. Essa aqui ainda é para Santo Antônio, viu, gente? E essa ali já tá acesa, ó. Olha aí. Fogueirinha acesa. E agora eu vou buscar Marluce, que Marluce tá lá embaixo. Aí a fogueirona. Eu não acredito não, tá andando demais, Marluce. Vem-te embora, Marluce. Eu não acredito não, olha Marluce onde tá. Chega. Chega, Marluce. Já dá pra ver, Marluce? Ó, Marluce ali, ó. Vou parar e vocês vão ver, ó. Marluce. Vem-te embora, chegue. Chegue. Chega, Marluce. Chega, Marluce. Chega, menina. Chega, Marluce. Marluce tá folgada, andando sozinha. Vem cá, Marluce, chegue. Marluce, você tá andando demais, viu? É mesmo. Ixi, tu é lá, gente, pra tá andando sozinha. Eita, achou que foi cupinha aqui, ó. Vai pra casa. Ixi. Foi embora. E olha aí, pessoal, vou mostrar a nossa cachorra, como é que ela já está. Quem estava procurando aí por ela, para saber, né, como é que ela está. Olha ali, ela está ali. Chega, Bu, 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 aqui, chega. Aqui, ó, toma. Lá vem ela. Aqui. Toma, nega. Eita, Bu aí. Bu, aqui. Olha aí como ela está grande. Esperta, né? Ó, Bu. Chega, dá a pata. Senta. Isso, garota. Eita, olha ela. Tá grandona, negona. Né? Deu a patinha ou foi tu que pegou mesmo? Não foi, negona? Vai, pega. Ali, vai. Lá vem ela, sai do meio. Chega, Bu. Ela vai passar ali, ó. Eu acho que ela deu a volta. Cadê ela? Ó, disse, olha lá. Deu a volta. Ela deu a volta. Chega aqui. Pula. A fogueira tá ali se aquecendo, né? Essa daqui a pouco vou acender. E agora eu vou olhar a animação ali do vizinho. Como é que tá lá a animação. Como é que está ali a organização para a fogueira mais tarde. Bora lá. Olha aí, ó. Já tá cheio de bandeirinha e já estão arrumando a fogueira, viu? Bora lá olhar. Olha a fogueira.
Aqui o povo tá animado. Aí, ó, o vizinho já tá fazendo a fogueira aqui, ó. Botou umas bandeirinhas e olha aí como tá animado. Daqui a pouco eu venho olhar. Se der tempo eu venho olhar ainda essa fogueira acesa. O pedreiro hoje não quis peneirar a areia não, porque ele tava trabalhando ali, aí deram um beijo no olho dele, o maribondo pegou ele ali. Aí hoje ele tá sendo eletricista aí, ó. Vai botar um refletorzinho ali. E olha aí o sol como tá lindo. Pôr do sol. E esse é o pôr do sol agora. Mexorona. O eletricista hoje ali tá botando uma luz ali, um refletor. Os vizinhos ali tá animados, viu? Se eu fui lá olhar. Tá cheio de bandeira, vão acender a fogueira também. Tá bem grande a fogueira lá. Por que choram as crianças? E o pedreiro também é eletricista, olha só. Botou um refletor lá em cima e a fogueira a gente tá acendendo já. Olha lá a fumacinha. Daqui a pouco eu mostro para vocês ela acesa. Fogueirinha de Santo Antônio. Olha aí. Quando pegar nesse aí já era, Dani. Viemos dar uma olhadinha aqui na fogueira da vizinha, conversar um pouquinho e depois ir para casa, terminar a nossa. E é isso aí, já fomos ali no vizinho olhar a fogueira de lá e agora retornamos para casa para ver a nossa. Olha só como já está. Pois é, pessoal, esse foi mais um vídeo aqui para vocês. É a nossa tradição aqui da fogueira. Depois que a gente tá morando aqui no sítio, né? É a primeira vez que a gente faz fogueira aqui, na época de São João, né? A tradição aqui. Hoje em dia é proibido, né? Fogueira na cidade. Antigamente a gente fazia fogueira na cidade, mas depois da pandemia, aí proibiram, né? Proibiram mesmo, não se faz mais. Então, depois que a gente tá no sítio aqui, né? É a primeira vez que a gente tá fazendo fogueira, assim. Sempre eu faço uma fogueirinha, assim, né? Mas, assim, da tradição de São João, é a primeira vez que eu estou fazendo. E aqui no sítio, interessante, pessoal, que a gente vê as fogueirinhas lá nos sítios, né? Aqui ali a gente vê, né? A diferença de fogueira, que é vermelhinha, as luzinhas vermelhinhas nos sítios. E as luzes, luz normal, geralmente é branca.
Então, aqui e ali a gente vê uma luzinha vermelhinha aqui, no caso que a gente não via, né? Então, esses dias aqui, na época do São João, eu fiquei notando, né? E sempre eu tô vendo uma luzinha vermelhinha, diferente, que é fogueira. E é isso aí, mais um vídeo aqui para vocês. Obrigado quem ficou até aqui no vídeo, né? Até no final. Não esqueça de deixar aquele like, aquele hype também aí para fortalecer o canal. E é isso. Fiquem todos na paz. E até os próximos vídeos, minha gente.